Olá, bem-vindo a mais uma NET Aula. Nesta videoaula, apresentarei o conceito da derivada de uma função de uma variável real. A derivada. O conceito de derivada está ligado ao conceito de velocidade de uma função. Mas o que é a velocidade de uma função? Seja y uma variável dependente de x, ou seja, y é função de x. A taxa de variação instantânea com que y varia com relação a x é dada por variação de y com relação à variação de x no regime em que Δx vai para zero, ou seja, Δy sobre Δx no limite em que Δx vai a zero. Este processo fornece uma função também de x, uma função derivada de f de x. De forma mais explícita, f' de x é uma função de x derivada de f de x que nos proporciona a taxa de variação da função em relação à variável independente x. Ou seja, se tomarmos o limite em que Δx vai a zero da taxa de variação de f de x com relação à variável independente x, temos uma nova função de x. Uma função f' de x, derivada de f de x. Vamos calcular a função que nos dá a taxa de variação da função f de x igual a uma constante a vezes x elevado à enésima potência com relação a x. Ou seja, vamos calcular a derivada de f de x. Para um acréscimo de x, Δx, a função apresenta o valor f de x mais Δx é igual a uma constante a, que multiplica x mais Δx elevado à enésima potência. Logo, a variação da função no intervalo Δx é dada por, desenvolvendo a expressão algébrica, obtemos onde o termo somatório representa as parcelas restantes envolvendo o produto entre as potências de Δx e x. Colocando Δx em evidência, obtemos a expressão. Assim, a taxa de variação da função no intervalo Δx é dado pela razão. Simplificando Δx, obtemos. Tomando o limite em que Δx tende a zero, o termo somatório também vai a zero. Então, temos uma nova função derivada de f de x que nos dá a taxa de variação da função com relação a x. A tabela reúne as funções de uso mais comum e suas derivadas. A derivada do produto y por z é y vezes a derivada de z mais z vezes a derivada de y. Usando essa regra, é possível achar-se a derivada de x ao quadrado. Thank you.
terceira potência, ou x a qualquer potência n. A derivada de x à potência n é n vezes x à potência n menos 1. E assim temos a maravilha do cálculo diferencial.